Fala pessoal, beleza? Rito aqui na área, mano, fazendo esse vídeo aqui rapidinho, mano, só pra deixar aqui a informação que acabo de confirmar aqui, mano. Eu abri aqui o Garena, né, eu ia jogar o Ring of Elise aqui, tava de bobeira em casa, né, falei, vou abrir o Ring of Elise aqui, vou jogar. Mano, abri, cadê o Ring of Elise, mano? Sumiu do Garena. Mas, ele apareceu na Steam, mano. O que aconteceu? Foi meio estranho, entrei pra jogar e fui pesquisar a respeito, né, e aí vi aqui no comunicado oficial do canal dos caras, falando, né, que o servidor tinha fechado e tal, não sei o quê, né, e até aí nada. E aí agora, mano, acabaram de confirmar aqui, mano, que o jogo vai sair na Steam. Isso é uma ótima notícia, mano, o que quer dizer que eles vão expandir pra novas regiões, né, cara. Vai ter servidores aí, provavelmente, europeus, né, quem sabe americanos, norte-americanos, quem sabe até um servidor BR, mano. Caramba, mano, ó, grande notícia em relação ao game, mano. Pra quem não conhece, Ring of Elise, vai estar aí um cardzinho, vai aparecer no topo da tela. Clica aí pra você assistir a gameplay, mano. Jogão, jogão, muito melhor que o Battleground, na minha opinião, tá? Galera, segue lá, dá o follow na página lá da Steam, ó, pra quando sair, mano, vocês poderem jogar. Deve estar sendo liberado daqui a pouquinho, mano. Ainda hoje, se duvidar, o jogo vai sair. Beleza? Valeu, pessoal. Muito obrigado. Até a próxima. Fui.